See, I don't know you at all, but I'm about it. If you bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm about it. If you bout it, yeah. Don't act like you. Foi aqui no Fish, mano. Você vai no... Aqui, ó, foguete, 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 foguete aqui. Tem outro aqui, ó. Achei Fish, já cheguei Fish, já. Que porra é essa? Chegamos. Ajuda aqui, viado. Tem dois lobos atrás de mim. Trapei o moleque aqui no meio. Trapei o moleque no meio do mapa. Você quer focar esse file? Ah, morri, mano. Matei! Onde que eu matei? Sou Deus. Puta que pariu, mano. Quem mata aqui? Pega o Snapchat dele. Caralho, mano. Onde que eu matei o moleque, mano? Caralho. Que burro. O bicho trapou ele aqui. Era só ele quebrar, mano. Caralho, GG. Ô, toma cuidado. Ele tá com 3. Eu nem peguei. Vou puxar aqui no glide, pera aí. Quem eu posso puxar? Caralho, o cara me puxou, velho. Fimosei, vou puxar. Eu... O cara pode jogar. Ah, o verdinho me puxou. Fimosei, cadê o Fimosei? Ah, puta que pariu. Puxei o Fimosei. Vou trapar. Não, mas eu tô jogando mal. O verde quase me trapa. Nunca tirei PVP com isso. Trapei no obsidian. Às vezes não é o verde na conta, só pra avisar. É, verdinho bem feio. Pode não ser ele. Matei. Tá jogando melhor. Eu, será que eu puxo aquele moleque ali? Eu acho que eu puxo aquele moleque ali, ó. Aldin. Coisa. Puxa, tem ele que ruim. Caralho. Sharp 2, bora fazer 2 mil nele? Tô com Sharp 2 também, relaxa. Cara, tô trapando muito. Cidadão! Cidadão mesmo! Demais mesmo! Ah, é conta pública? Puta pública, fudeu! Vou reportar! Me trapou, fudeu. Oi. Cai, tô saindo. Nossa, ele veio voando pra mim! Ah, mano, o cara joga mal pra caralho. Relaxa, tô subindo! Caralho, fudeu! Sai pelo lado! L. Join HG, eu vou puxar Join HG. Oxi! Eu tô bem lagado, caralho. Vou puxar o moleque, ele sai do nada. Hoje tá com o peitoral de Dima. Puxei, Johnny. Ah, velho, como eu tenho sono. Sai do lado, vou sair do lado. Nossa, que demais, velho. Trapei o Obsidian. Não foi o Obsidian. Errou? Agora foi o Obsidian. É porque, tipo, ele tinha feito o bagulhetinho lá, esqueci. Ele já tá umpado. GG. Matei! Eu matei e fui puxado na arena, você viu? Caralho, GG. Eita, tal de Rick com o Nick Moizão aqui. Nick diz pra caralho, mano. Rick GTX, vou puxar, puxei. Matei. O cara morreu rapidão, coitado. Ei, Spectre, você? O quê? Eu sou gangue member deus. Não, Spectre, calma. Suave, fica aí, sobe aí. Vem aqui pegar o jeito dele. Oxe, os caras tem choque comigo, tio, tá tampando aí. Oxe, tá em choque. Tira o fugir, Spectre. Hã? Vou tirar.
Esse Biel Disney, será que eu puxo ele, mano? Tá com cara de moscão, hein, mano? Tá com cara de moscão. Quem? Esse Biel aqui. Biel Disney? Aham. Uhum. Será que eu puxo? Você pegar é fudido, babado. Aí, mano, não sei. Ele é o Werewolf, ele é o Werewolf. Quanto tempo falta pro Werewolf? Dá uma olhadinha. Ah, você dropou, né? Cara, você tem quanto de Werewolf? 29% vai demorar pra caralho essa porra. Quer que eu puxo ele? Mano, vou dropar ele aí, bora dropar ele aí. Ah, puxei. Tem cara de moscão. Poxa, tá aqui. Cara, essa porra tá parecendo com papagaio. Caralho, moleque, tinha uma franga. Mano, pera, eu fui trapado e o cara já fez três. Como é que fica? Três. É de boa, Spike? Suave, ele não sabe jogar. Estranho isso, mano. Morreu? Não. O Shalk morreu? Ah, o Shalk matou. Não, não. Caralho, eu morri muito feio. Eu morri com medo, mas fudeu. E como que eu tô errando as tap nesse moleque? Caralho, encontrei um cara da minha cidade. Tem aqui um 4. Obsidian. Matei. Matei. Cadê a calça? Achei a calça. Fudima. Acho que não tem ninguém de Werewolf. Onde? Verdinho matou o pintor de lombada. Esse verdinho é o verdinho, mano. Não é o verdinho, velho. Olha de novo. Ih, o verdinho tem bagulhetinho. Puxei ele. Mas tá jogando mal. Eu sou morrer porque eu sou ruim também. Eu sou morrer porque eu não dei, mano. Gente, eu mato esse cara aqui, ó. Quem eu posso puxar? Obsidian, espectro, obsidian. Aqui, ó. Morreu. Aí, matamos, boa. Aí, eu vou puxar o... Obsidian, cara, ele deve ser bombolão. O Speed tá na cal, acho. Joga bem. Ah, puxei. Joga bem, Speed, foi legal. Senhor... Ô, Ricardo. Verdinho, tá na lava. Não tanca. Verdinho, você puxou o verdinho? Não. Puxei o Speed. Ah, Verdinho me trapou, filho da puta. Esse daqui, caralho, vou morrer. Quanto nego flutuando? Ah, meu Deus, olha essa panela, velho. Vai se fuder, vai dar o cu, mano. Trapé. Meu Deus, a minha mira tá horrível, mano. Isso, o que que tem na cabeça? Tô levando 5 mil na bezinha. Caralho, mano, não tem como ir agora não, mano, que eu tô aqui no glot. Caralho, 5 mil na bezinha. Olha essa panela, velho. Caralho, quanto dano. Vai girar o fogo na. Esse cara foda. Aí, você banido! Vai ser tudo posição, hein, GG! Gente. Tô vendo. Nossa, mano, eu tava levando 6 e 1, olha aí, todo geral. Tô ligado, Tava vendo, velho. Nossa, eu tô bugado no bloco ainda. Você tudo quicado, Pepe, relaxa. Vai ganhar. Caralho, moleque, que pegou. Ah, não precisa ficar, sério, velho. Olha isso, tô usando 6 e 1 no Visigia. Ah, não, velho. Ah, aí, ó, de novo os caras, de novo. Ah, se os caras se errar, não. Oi.
Oi, pera aí, tu. Tô com sentado. Os caras vão ser. O cara falou link deles no chat, só que não fez nada, velho. Moderação do Munch, né, velho? Maravilhosa. Tava levando o White Master verdinho. Bom, que geral tava contando. A Red Glass na próxima, na moral. Caralho, peguei o Glad foi de bom. O cara fala os nick no cara no chat e depois não faz nada, velho. Moderação do Munch, né? Excelente. Que isso? Mano, ele destruiu a minha armadura de Jim, você não tem noção, mano. Você tem noção que eu tô com um? Tô com 100 hits no capacete de Jim. Nossa, velho. Ô, quem tá na caí? Vem um V1 pra ver se eu tô cheatado, mano. Ô, ô lixeira. Bolt lagou, bolt lagou, bolt, bolt. Eu tô. Bolt lagou! Ah não, mano. Eu vejo que puxou o bolt. Ô lixeira, você recomenda comprar VIP aqui no Munch? Caralho, eu fiz o objeto sozinho. Querendo comprar. Onde é que foi o pior? Sei lá. Ah, eu fiz obsidian, mano. Sou muito burro. E não tem aquele bloco lá. Ah, mas eu tô na dúvida, mano. Eu escolhi pra Copa ou comer uma mina? Caralho. Tô falando sério. Mosquei e morri, mano. Caralho. Verdinho puxou o bolso.